Informação com credibilidade. Olá, muito bom dia para você. Bom dia, terça-feira, 28 de novembro. Assembleia Legislativa de Goiás no topo da eficiência. E também no ranking de menor custo do país. Os dados são da Folha de São Paulo. A variação de preços das mensalidades escolares. O PROCON orienta sobre os contratos para o ano que vem. Fechamento de escolas estaduais gera polêmica. A Patrulha Maria da Penha. Nos casos de feminicídio em Goiás. Esses e outros assuntos você vê agora. Aqui, no Bom Dia Assembleia. A Assembleia Legislativa de Goiás está no topo dos índices de eficiência e menor custo entre as assembleias legislativas de todo o país. A constatação é de pesquisa cujos dados estão em reportagem do jornal Folha de São Paulo. A pesquisa feita pelo cientista de dados Leonardo Sales mostra a quantidade de leis e o orçamento das casas legislativas. Leonardo Salles é mestre em economia do setor público pela UNB e coletou informações sobre as 26 Assembleias e a Câmara Legislativa do Distrito Federal. Pois é, o levantamento comparou outros indicadores que pudessem avaliar a eficiência dos gastos públicos. No custeio das assembleias legislativas, Goiás e Espírito Santo lideram o ranking das assembleias mais eficientes do país. Com destaque pelo volume de leis criadas e também pelo menor custo orçamentário. E em comparação ao número de habitantes e ao IDH Índice de Desenvolvimento Humano do Estado. E a Diretoria de Assuntos Institucionais da Casa promove audiência pública sobre reflorestamento. O debate foi em Vicentinópolis, no sul do estado. Com a iniciativa da CECIMA, Secretaria de Estado de Meio Ambiente e parceria da Diretoria de Assuntos Institucionais da Assembleia, foram discutidas as ações em prol do bioma Cerrado, além do impacto ambiental e os recursos hídricos. Nós temos não só na região, mas em todo o estado, nós temos o projeto das nascentes vivas, que é a recuperação de nascentes em todo o estado de Goiás. E esse evento é um evento de discussão, de conscientização e também de somar esforço com todos os segmentos da sociedade. A nossa secretária do Meio Ambiente fez já um levantamento do no nosso município e já adquirimos várias mudas já para começar a reflorestar. A secretária municipal de meio ambiente, Leidiane Lourenço, destacou durante a audiência que nesta gestão há um projeto de arborização urbana e de reflorestamento das nascentes. Hoje eu estou com aproximadamente 5 mil mudas, né? Então, assim, a gente está querendo fazer o reflorestamento, vou fazer, eu quero fazer o máximo esse ano, mas eu quero que a minha gestão voltada. Para o reflorestamento, todo ano eu quero fazer um pouco das nascentes, porque o município tem muitas nascentes. E hoje a escassez da água é enorme, né? Além de autoridades, o encontro contou com a participação da comunidade, educadores e alunos da Escola Municipal Manuel Fernandes da Cunha, que já se preocupam com o meio ambiente. É, a gente está tá fazendo um, lá na escola um planejamento de, planta, de plantação de árvore. Eu acho muito importante para o nosso futuro. Porque a gente vai precisar das árvores. Segundo a diretora da escola, Regiane Souza, a ideia de preservação é resultado do trabalho de educação ambiental aplicada aos estudantes. Esse trabalho ele é feito no nosso cotidiano escolar, mesmo, né? nessa tentativa de conscientizar a preservação, o cuidado ao meio ambiente, né? cuidando assim de nós mesmos. Então, quando a gente ensina né, essas crianças, a gente entende que nós estamos contribuindo com a formação de uma sociedade né, que terá assim mais consciência com esse cuidado com o meio ambiente. Ao final do debate sobre revitalização das margens das nascentes, todos se reuniram pelo reflorestamento e seguiram para um dos afluentes do Córrego das Pombas, importante trecho de água para a região. Preservar é dever de todos. Com essa proposta, a Secretaria de Meio Ambiente de Vicentinópolis iniciou o plantio de mudas recebidas pela CECIMA, que quer atingir a meta de um milhão de mudas no estado de Goiás. Neste ato de plantio e conscientização sobre o reflorestamento, o diretor da Assembleia, Frederico Nascimento, ressaltou a união dos esforços para conservar o um meio ambiente. Eu tenho certeza que vai cumprir os objetivos, que é alertar a população local aqui da cidade de Vicente Nobre sobre a importância de preservar as nascentes para que nós tenhamos água. Tramita na Assembleia Legislativa projeto do deputado Virmondes Cruvinel que obriga as escolas estaduais a elaborar plano de emergência contra situações de pânico e incêndio. O objetivo é facilitar a saída de alunos em caso de pânico. O plano deve estar de acordo com diretrizes e normas do Ministério do Trabalho. Fechamento de escolas estaduais com baixo número de alunos gera encontro na Secretaria de Educação. Preocupados com possível prejuízo aos estudantes. Deputados tentam um acordo com a secretaria. Os deputados Carlos Cabral, Bruno Peixoto e Adriana Corse, juntamente com o deputado federal Roberto Balestra, se reuniram com a secretária de Educação com o propósito de sensibilizar o executivo em relação à proposta de reordenamento da rede estadual de ensino. Para a deputada delegada Adriana Corse, essa proposta precisa ser discutida com todos os envolvidos. A proposta da Secretaria de Educação é é, fechar ou passar essas escolas para os municípios, que nós sabemos vivem um momento de extrema crise em todo o nosso país. E nós acreditamos que essa postura, principalmente no que diz respeito à cidade que eu estou representando aqui, que é a minha cidade natal, Itapuranga, foi muito repentina e a prefeitura não teve como se preparar para abarcar esses estudantes. Então, principalmente nesse caso, uma escola de tempo integral, que funciona numa região impoverente, é, Onde é extremamente necessária a escola. Então, nós queremos garantir o direito dessas pessoas de estudarem. A polêmica é relacionada ao fechamento de escolas que estão com número baixo de alunos. A proposta determina que estes estudantes sejam remanejados para outras unidades de ensino. Outra preocupação é sobre os funcionários que trabalham nos colégios que podem ser fechados. De acordo com o prefeito de Uruana, Cássio Guzmão, é preciso elaborar um planejamento para que não haja problema financeiro na prefeitura. A gente tem que ouvir muito. Eu acho que não é a hora de fazer isso. A gente está aqui para ouvir sabe, e levar a algum lugar para que nós possamos é, buscar. Uma alternativa melhor sem que seja fechada nenhuma nem outra escola, nem que outra também absorva os alunos. Já o prefeito do município de Caiapônia, Caio Lima, comemora o resultado obtido durante a reunião. O resultado foi muito positivo. A secretária se sensibilizou e enxergou que Caiapônia hoje é um município que tem um potencial de crescimento muito grande e está aumentando a quantidade de alunos a serem matriculados nas escolas. Então ela. Nos deu a oportunidade de continuar com a escola aberta e a escola vai funcionar regularmente, igual está funcionando. E isso vai trazer uma, um conforto muito grande para a população e com a possibilidade de crescermos cada vez mais a quantidade de alunos que aquela escola suporta realmente é, durante esse tempo de funcionamento. Foi uma das melhores escolas do município e nós temos que mantê-la. A intenção é conservar aquela escola e cada vez mais melhorar. De acordo com a secretária de educação Raquel Teixeira, as ações de otimização dos recursos foram esclarecidas com todos os representantes dos municípios, em que haviam problemas para efetivação da proposta. Um balanço extremamente positivo. Agradeço muito a oportunidade dessa audiência pública. Tivemos vários prefeitos, vários parlamentares. Uh, federais e estaduais aqui presentes, não é? discutindo algumas situações de reordenamento, de otimização de espaços físicos e de pessoal. Uh, todas as situações, não, é? não vou mencionar todos os municípios, mas todos eles foram discutidos caso a caso: quais as implicações em termos da oferta da educação de qualidade, em termos da manutenção dos profissionais da educação. Em termos da, da otimização, inclusive com eventuais economias, cessão de prédio para a prefeitura para acomodar outras demandas. Nós estamos vivendo um mundo em que, primeiro, a gente tem que lembrar que está nascendo menos criança no Brasil. Então, a demanda por escola está diminuindo e há escolas em que, às vezes, você tem uma escola a 100 metros da outra, uma em frente da outra. Com vagas ociosas. Então, explicadas as condições, todos concordaram. Ah, onde foi possível juntar, nós juntamos. Onde não foi possível, nós não juntamos e mantivemos a situação como é hoje, sempre pautados por um objetivo: qual é. A melhor oferta de educação pública de qualidade naquele município. O presidente da Comissão de Educação da Assembleia, deputado Carlos Cabral, destacou que o balanço dos resultados foi positivo. Nós tínhamos a demanda aqui de. São vários municípios que foram afetados com o reordenamento, mas cinco especificamente tinham demandas mais pontuais. E desses cinco os municípios que aqui compareceram, os prefeitos, as diretoras, os coordenadores regionais, nós conseguimos basicamente chegar num entendimento plausível em todos. Aqui no estúdio do Bom Dia Assembleia, a gente recebe o Gleitson Tomás, ele que é gerente de pesquisa e cálculo do PROCON Estadual. Primeiramente, muito bom dia, satisfação recebê-lo. Obrigado por essa entrevista. Bom dia, bom dia a todos. Eu que agradeço essa oportunidade. Bom, vamos começar falando da, da pesquisa né, das mensalidades escolares aí para 2018. Haja vista que quando se fala em mensalidade escolar, sempre. Cheira problema, Gleidson, nem tanto. Cheira, cheira. E não só problema com relação ao reajuste, que isso é comum, até mesmo ter essa preocupação dos pais mas principalmente com relação a cláusulas abusivas em contrato, lista de material escolar, é um trabalho que é feito todo ano pelo Procon Goiás e todo ano nós encontramos irregularidades. Às vezes a mesma irregularidade encontrada num colégio, ela é constante todo ano, é encontrada a mesma tipo de problema. Então, é, não só a plena de curso, porque ele é um documento, né, que que demonstra se aquele reajuste está correto ou não, mas também a gente notifica para apresentar a cópia do contrato de prestação de serviço e também a lista de material escolar. E todo ano encontramos problemas. Agora a pergunta é: todo ano é a mesma coisa ou todo ano essa coisa aumenta. Todo ano aumenta. Apesar assim, a gente tem reuniões porque a nossa preocupação não é encontrar é, é, irregularidades, autuações, não, é equilibrar a relação de consumo né, entre as escolas, entre os consumidores. Então, é, anualmente a gente tem reuniões com o presidente do sindicato das escolas, da, da rede privada de ensino, justamente para poder adequar, harmonizar essa questão essas relações. Por exemplo, é, até o ano passado, quando a gente identificava, por exemplo, a inscrição do nome do, do consumidor no cadastro de proteção ao crédito por inadimplência, até o ano passado, era considerado prática abusiva pelo PROCON. A partir desse ano, já não é considerado mais prática abusiva. Isso é o um entendimento, isso é um entendimento das, da Senacom, que é a... a, a o sistema nacional de defesa do consumidor e, e outra outra possibilidade também além de escrever o nome do, do consumidor é a possibilidade de cobrança de honorários advocatícios quando a cobrança ela é feita é extrajudicial porque antes também o entendimento do procon era que somente na cobrança judicial é que esses honorários seriam devidos por quê porque a gente tem o seguinte: quem contrata um escritório de cobrança é que tem que responsabilizar por esse custo. No nosso entendimento, quando esse repasse era feito para o consumidor, estaria onerando excessivamente ele. Porque se eu contrato um, um, um escritório para prestar um serviço para mim, quem deveria, em tese, arcar com esse custo seria o fornecedor. Mas é, é, entrou com uma com medida judicial e, de fato, agora também pode cobrar esses honorários, desde que previsto em contrato. Qual o caso mais cabroso foi encontrado aí neste ano? Existe uma lei específica, uma lei federal, que ela determina o seguinte. No caso de alunos inadimplente, é, ele não pode sofrer nenhum tipo de penalidade durante a vigência desse contrato. Por exemplo, impedir o aluno de fazer prova, de assistir aula, de part participar de qualquer tipo de atividade curricular é, e nem tampouco cobrar do aluno dentro de sala de aula. E, ou seja, a escola pode sim, quando acabar o ano letivo, o aluno que está nessa situação de inadimplência recusar a rematrícula. Isso sim pode. Agora, nós já encontramos nos contratos de prestação de serviço a possibilidade de cancelamento do contrato durante o ano letivo por questão de inadimplência, o que é uma prática abusiva. E muito provavelmente o pai, a mãe ou o responsável por esse estudante. Não leu, não viu, nem sabe que tem essa cláusula lá no contrato, né? Exatamente. A gente entende, é, na verdade, que até as escolas elas sabem desse, desse, dessa irregularidade, mas eu acho que é uma forma que eles têm para tentar coagir os pais a, é não, o a não entrar. É o famoso Vai que cola, né? Não não? Ex exatamente. Ah, outro problema, já que você questionou, é a questão da lista de material escolar, porque quando a gente fala, olha, todo item de uso coletivo não pode ser solicitado, mas não é bem assim. Vamos explicar, porque quando a gente fala que a, o valor da mensalidade ela é construída a partir da, dos custos da empresa. Então, se nos custos está incluso copos descartáveis, papel higiênico, ou seja, os pais então já pagam por isso no valor da mensalidade. Então é por isso que, quando esses itens são solicitados, está tendo uma cobrança duplicada. Por isso que é abusivo. Agora, a regra é a seguinte: produtos de uso coletivo e que não vai influenciar no processo didático pedagógico não pode ser solicitado. Por que, que eu digo isso? Digamos que a escola solicitou cinco copos descartáveis. Aparentemente, esses cinco copos não vai ser para tomar água durante um ano. Então questione junto à escola para qual finalidade vai ser esse copo. Muitas Simples, vezes, né? Para quê? Muitas vezes esse copo vai ser utilizado para um trabalho de colagem, é, de um trabalho artístico da criança. Sim. Perfeitamente aceitável. Então a gente não pode analisar copo descartável. Não pode. Não. Veja com a escola para qual finalidade vai ser. Não vai ser para atividade didática, simplesmente ignora da lista. A escola exigiu a aquisição, Denuncie junto ao Procon. Gleidson, é verdade que teve escola e reajustando a mensalidade para o ano que vem em quase 20%? É verdade, já está já sendo notificada também, porque na verdade a média que nós identificamos, porque quando o, o, a escola define o percentual, inclusive existe uma lei federal, um decreto federal que inclusive padronizou o modelo dessa planilha. Justamente para facilitar o entendimento dos pais. É uma planilha muito simples, ela tem as despesas de 2017, as despesas prevista para o ano de 2018, então ou seja essa previsão de aumento na despesa deve corresponder com a previsão de aumento no valor da mensalidade. Então não há um tabelamento, ah, a escola só pode aplicar x Não, desde que ela comprove com base na sua planilha de custos. E lembre bem, esses cursos devem ser exclusivo com atividade é, de educação. Não pode um, uma pintura, uma reforma que foi feita na escola incluir nessa planilha. Então ou seja, se os pais estão desconfiados é, desse percentual, ele pode e deve solicitar junto à escola uma cópia dessa planilha de cursos e, mesmo com essa, com essa planilha em mãos, ele ia entender que está sim de fato um indício de abusividade, pode anunciar também junto ao PROCON, porque, se caso essa escola ainda não está na lista de análise de notificações, a gente vai incluir e vai fazer uma análise. E se essa denúncia for feita por um consumidor que identificou, porque essa denúncia pode ser identificada ou anônima. Pode ser tanto por 151 como o Procon Web. Se ele se identificar, a gente vai dar uma resposta para ele quando terminar a investigação de qual foi o resultado dessa denúncia que ele fez. Gleitson, qual sua orientação, sua sugestão para quem está nos vendo agora e vai sair aí à procura de uma, de uma escola né? para matricular o seu filho, para matricular sua filha? E assim, pessoalmente, até gostaria de intensificar a seguinte questão. Eu até entendo que não é tão difícil passar do ensino médio para a faculdade, mas essa passagem do ensino fundamental para o ensino médio ela é bem complicada. Qual a sua sugestão? Bom, quando a gente apura, Não sei se você concorda a com a gente, minha tese. Sim. Quando a gente faz essa, esse levantamento de preço, a gente sabe que existem diferentes tipos de padrões. De escolas. Então, nós visitamos tanto essas conceituadas, como as escolas que não são tão conceituadas, porque, na nossa opinião, essa qualidade aí não é. é... Valor alto não é sinônimo de qualidade, de mesma forma que valor baixo não é sinônimo de que a escola não, não, não presta, digamos assim. Então, ou seja, o ideal é que procure aliar o preço que esteja de acordo com o com bolso do consumidor e a partir daí avalie a qualidade do ensino. Inclusive, na no nossa orientação, no nosso levantamento de preços, a gente dá uma série de orientações de como o consumidor mensurar essa qualidade, ou seja, Fazendo uma visita até o estabelecimento para verificar qual é o material didático que eles utilizam. Tem plantão pedagógico? Qual que é a periodicidade desses plantões? É um é plantão índice? de redação? Exatamente. Né? É, conversar também com amigos, com parentes que já utilizam o serviço daquela escola para saber o grau de satisfação dele, ele, tá, ele gosta daquele tipo de ensino. Qual o índice de aprovação dos vestibulares, a classificação no Enem? Então, tudo isso é, são fatores que podem mensurar a qualidade do ensino, porque o preço. Ele é importante, mas a qualidade ela é fundamental quando se trata de, de relação, de prestação de serviços educacionais. Cleiton, te peço só um minutinho, nós vamos fazer um rápido intervalo. Daqui a pouco a gente volta aqui no Bom Dia Assembleia. Continue com a gente. O Superior Tribunal de Justiça está realizando uma revolução no judiciário brasileiro. Com a virtualização de processos e a eliminação do uso de papel, cerca de 1.600 hectares de área verde já foram preservados. O que antes levava tempo e papel, agora leva um bom exemplo para todo o Brasil. Virtualização de processos. Porque ter acesso fácil e rápido à justiça é um direito seu. Saúde não pode ser uma dor de cabeça para os segurados. Adiamento de consultas e cirurgias já marcadas, reajustes indevidos, recusa de cobertura, descredenciamento de prestadores de serviços e erro médico são algumas situações enfrentadas. O plano de saúde deve garantir o acesso do cliente aos serviços e procedimentos obrigatórios. Procure sempre mais informações sobre os seus direitos. Dignidade e respeito. Direitos do Consumidor. Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal da Cidadania. Assembleia, informação com credibilidade. Voltamos então aqui no estúdio do Bom Dia Assembleia. Estamos recebendo, estamos entrevistando o gleison Tomás. Ele que é gerente de pesquisa e cálculo do Procon Estadual parece que você Sarah, quer abordar aí a Black Friday, né, que aconteceu semana passada. Não sei se continua, né, porque nem sempre é apenas na sexta-feira, né. Parece que é a semana toda, é o mês todo. Mas vamos lá. Pois é. Foi realmente um, uma Black Fraud ou teve bons preços e como que foi o levantamento? Bom, na verdade a gente é, visitou tanto o comércio de rua, os shoppings, né, as lojas físicas como também o comércio virtual. Com relação ao comércio virtual, virtual desde do início de outubro que a gente já estava coletando, foi coletado mais de 11 mil preços de produtos, justamente para no período da Black Friday uh, verificar se de fato estava tendo ou não a maquiagem dos preços, né? Aquela promoção, é, o dobro da, da metade, aquela aquela coisa. Então, ou seja, o resultado que nós identificamos foi o seguinte. 26 sites que foram é, analisados, foram investigados. Desse, 14 foram autuados por alguma irregularidade com relação a esses preços anunciados na Black Friday. Então, todos esses estabelecimentos eles já estão sendo é, notificados. Todos de Goiás, Gleis? É, não, até assim, ah, sim, são é variado, os virtuais, né? exatamente. Nas principais lojas aí conhecidas foram autuadas. Então, é, e com relação às lojas físicas, tanto no comércio de rua aqui no setor central, nos shoppings. Foram visitadas 46 lojas e dessas 40 com algum tipo de regularidade. Nessa das lojas físicas não foi exclusivamente com relação a Black Friday, porque a gente teve oportunidade também de verificar outras questões, como a precificação, se tem o telefone do, do PROCON, o, o, o Código de Defesa do Consumidor. E principalmente para aquela questão de comparação, porque é diferente do comércio virtual, que a gente teve condições é, de, de, de monitorar os preços antes, com relação ao comércio físico, existe uma lei estadual que garante ao consumidor um histórico dos preços que eram praticados antes de qualquer tipo de promoção. Aliás, apenas... lei que foi aprovada aqui na casa, aqui na Assembleia Legislativa de Goiás. Exatamente, uma lei do estado de Goiás. Então, ou seja é muitos desses estabelecimentos, a maioria não tinha esse relatório, não tinha essas informações, ou seja, demonstra aí a má fé mesmo dessas empresas, porque se ela tivesse praticando os preços correto, de fato tivesse alguma redução, não teria nenhum problema para ela em apresentar esse histórico dos preços aí para o Procon pro Goiás para fazer essas análises. Então, a maioria dessas empresas foram por, por causa disso que não apresentou os preços anteriores e isso vale também para o consumidor. O consumidor que vai fazer uma compra de algum produto que está anunciado em promoção, independente se é Black Friday ou não, digamos que ele vá lá hoje e, e verifica que está tendo uma promoção, ele pode, sim, solicitar quais são os preços que eram praticados anteriormente. Caso essa empresa se recuse a prestar essa informação para ele, ele pode ligar de imediato no PROCON através do 151 e é, e é muito importante que ele faça essa ligação ainda dentro da loja, porque tem condições do PROCON fazer a constatação da irregularidade e, consequentemente, a autuação do estabelecimento. Então, é, com relação às lojas físicas, 40 lojas foram autuadas e vão responder um processo administrativo junto ao PROCON. Quais e... outras irregularidades que tiveram? É, por exemplo, essa questão do preço. Nós vimos aí é, que o valor parcelado do produto. É, ficava maior do que o valor anunciado e quando isso acontece subentende que tem juros embutido. e quando tem juros embutidos a loja é obrigada a informar o preço à vista o preço a prazo o valor das parcelas a taxa de juro mensal e o custo efetivo total Porque, nada disso constava lá na informação nada disso constava por que, que esse custo efetivo é, é, é importante às vezes o consumidor fala ah, que é essa questão de custo efetivo total é, não sei como é que está não sei mas rapidamente para o consumidor a entender quando a pessoa vai fazer uma compra de um produto financiado ou mesmo fazer um empréstimo, ele tem lá a taxa de juro mensal e normalmente ele escolhe a instituição financeira com base na taxa de juros. Só que quando ele vai fazer uma contratação, mesmo para comprar uma compra prazo, por trás sempre tem uma financeira. Então, o que ele vai pagar de taxa de cadastro, de IOF, seguro, que na maioria das vezes não é informado para o consumidor, isso pode acabar fazendo com que quem está praticando uma taxa de juro menor, no final do período, fique um, uh, um custo efetivo total maior. Então esse custo efetivo ele é a junção da taxa de juros e todas as outras despesas que serão embutidas no financiamento em forma de percentual. Então digamos, nós já fizemos esse exemplo prático, um, um, uma financeira com a taxa de juro de 1,5% e outra de 2%, 2% muitas vezes essa que está praticando uma taxa de juro maior Pode ser a melhor opção para ele. Então, por isso que na hora de, de escolher, a melhor opção é com base no custo efetivo total e não com base na taxa de juros. E essa, esse custo efetivo total é obrigado a ser informado por escrito, nunca acredita naquela informação verbal, porque pode não coincidir com a realidade. E se a empresa também se recusar a fornecer o CET, que é o custo efetivo total, deve denunciar também. É, ler o contrato me parece fundamental, né? Satisfeita com a Black Friday? Então vamos abordar aqui com o Gleitson a questão do combustível, porque se a gente não fizer isso aqui o telespectador vai ficar bravo aí com a gente. Bom, vamos tentar resumir a ópera. Toda essa problemática aí, a Agência Nacional de Petróleo divulgou no final de semana que o preço médio da gasolina no Brasil passou a casa dos R$ 4,00. Então é uma questão matemática. Se em Goiânia esse litro está aí 4,44, 4,46 e outras cidades também deve, devem estar acima de 4, é sinal de que tem muitas cidades com 3,60, 3,70. Por que, que nós estamos no topo do preço da gasolina, Gleides? Isso daí é uma questão é, complexa, mas, mas para a gente tentar esclarecer aí. Quando há, desde julho, quando a Petrobras ela mudou a forma de ajuste, quando eu falo ajuste ou elevação ou redução isso. que começou em, no início de julho. Então desde esse tempo que o Procon está monitorando todos esses preços, porque às vezes a gente tem um questionamento assim do consumidor. É, quando tem um aumento lá na refinaria, na origem, o consumidor sente esse aumento de imediato. Quando ele sente uma, tem uma redução na origem, ele não sente. Mas isso não necessariamente. O posto não é obrigado a esperar um aumento da, da distribuidora. Para aplicar um aumento no Por seu produto. Por Não deveria ser obrigado? Não. Justamente isso não deveria quando o comércio está funcionando de forma saudável. Porque isso Por... acontece, né? Acontece. Todo, mas... Se todo mundo reclama é porque acontece. Se faz um anúncio lá em Brasília ou no Rio de Janeiro ou onde quer que seja, você vai ali na bomba na esquina e já está aumentado o preço. Quando se fala em redução, ixi, isso demora para chegar lá na bomba. Demora e às vezes nem chega. Muitas vezes não chega. Então vamos dar um exemplo. É, dois postos que são concorrentes diretos eles podem ter margem de lucro diferenciada e o, e o preço praticamente o mesmo por quê porque os custos são diferenciados então ou seja esse posto que está tendo uma margem de lucro está ganhando menos pode ser que com a redução na origem ele não repasse para o cons pro consumidor ele absorve essa redução para quê para melhorar um pouco mais a sua margem de lucro pra compensar para compensar ao passo que aquele que já estava tendo uma margem de lucro maior, pode ser que ele consiga repassar isso daí para o consumidor para acirrar sua concorrência com seu, é, é, o seu posto direto. Da mesma forma da elevação, quem já está tendo um ganho maior, pode ser que naquela elevação ele absorva parte dela, ao passo de que aquele que está tendo uma margem de lucro menor, ele já repassa de imediato. E o Procon acompanha isso diariamente todo esse monitoramento desde da, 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 da refinaria ou da usina para a distribuidora, distribuidora para o poço e para o poço para o consumidor final é feito esse monitoramento. Tanto é que foi esse monitoramento que fez com que nós identificamos aquela é, irregularidade no preço do etanol. Foi por causa desse montanamento direto. Que foi parar na justiça, né? Na justiça, né? e a justiça determinou a redução da margem de lucro, não a... os preços. Agora, Gleides, outra situação. Por que que, historicamente, a gasolina em Goiânia sempre foi mais barata do que no interior e hoje inverteu? No interior se encontra a gasolina mais barata do que em Goiânia. Muito interessante. Nós, nós fizemos um, um, uma notificação porque é, nós tivemos reclamações de consumidores de Rio Verde de Tumbiara e, se não me engano, foi de Jataí, por meio do, dos PROCONS municipais. Nós percebemos nessa ocasião, se não me engano, tem dois meses isso, que o, a mesma distribuidora estava vendendo o preço do, do combustível para Goiânia mais barato do que estava vendendo para essa, essas cidades do interior. Então, consequentemente, o preço lá estava muito mais elevado. Isso, então, isso agora ou, ou antigamente? Não, uns dois meses atrás. Então, nós pedimos esclarecimento para a distribuidora para saber o porquê dessa variação ou seja, a gente ainda não recebeu essas respostas, mas o que nós verificamos foi o inverso, ao invés de reduzir os preços de venda que estava sendo praticado para o interior, aumentou o preço de venda para capital para igualar. Então é, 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 um, é um trabalho de investigação que é feito diretamente diariamente todo dia porque a gente não pode deixar nada é, passar, despercebido, então a gente tem que acompanhar e o que a gente pode afirmar é o seguinte: com relação ao preço de compra, é, o consumidor tem agora um mecanismo para verificar no site mesmo da ANP, isso. ele consegue identificar qual, qual é o preço que os postos estão adquirindo da, da distribuidora. Então, esse preço, esses, essas informações são de livre acesso para o público. Então, com base nesses, nesses preços de compra da, dos postos junto à distribuidora, é possível avaliar qual está sendo a margem de lucro bruto por cada litro de combustível vendido. E vamos trazer isso para nós aqui também. O Ministério Público conseguiu a aprovação de um projeto aqui mesmo na casa. De um app, um aplicativo, onde o consumidor vai poder fazer um trajeto para ele, por exemplo, daqui a São Miguel do Araguaia ou daqui a Catalão, para ver onde tem é, a gasolina mais barata, né, de onde vem aquele, aquele combustível, e a Secretaria da Fazenda já está em seu site disponibilizando lá essas informações de preços, né? Que é cefaz.go.gov.br exato e isso é um esses, esses dados da Cefaz está sendo de muita utilidade para nós não só aqueles que já que é, tá público lá no site como também dados anteriores que a gente solicita e a gente sempre recebe essas documentações faz para fazer essas análises detalhadas. E esse aplicativo ele vai acirrar a concorrência né, do MP de olho na bomba. Por quê? O consumidor pode traje, fazer o trajeto, traçar o trajeto do serviço até na casa e verificar naquele caminho qual posto está com combustível mais vantajoso para ele. Porque às vezes ele fica, quando ele não, tinha esse, não tem esse acesso por enquanto, então ele fica com medo, ah, eu vou deixar de abastecer nesse, provavelmente eu vou ter um posto mais caro. Então ele já acaba abastecendo sem saber de fato se vai ter alguma vantagem não. Então, com esse aplicativo, com certeza ele vai ter é, é, algum tipo de vantagem. Eu acredito, na minha opinião, que esse aplicativo provavelmente vai ser questionado depois, futuramente, pela o sindicato dos combustíveis. Eu acredito, porque Pode ser aquela questão... Mas aí cabe a justiça aquela, também, a justiça pode não conceder o pedido, é, de, né? De, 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 porque para a gente vai ser de muita valia, tanto é que se, se ocorrer, vamos supor, um alinhamento artificial, quando a gente precisa mensurar que foi feito no mesmo dia, em grande percentual de postos, esse aplicativo vai nos dar essa, essa, essa comprovação concreta desse alinhamento. Tem que ter alguma coisa a favor do consumidor, Gleice, não é tudo só para o lado de lá, não. Exatamente. Gleison Tomás, gerente de pesquisa e cálculo do PROCON. Muito obrigado pela presença aqui na TV Assembleia. Muito obrigado por essa entrevista aqui ao Bom Dia Assembleia. Eu que agradeço e me coloco sempre à disposição de vocês. Muito obrigada pela presença. E hoje é o último dia para se inscrever no terceiro encontro de Culturas Negras. Serão realizadas oficinas, mesas redondas, mostra de cinema, conferência, shows e apresentações culturais. O encontro acontece entre os dias 30 de novembro e 2 de dezembro em Uruaçu, norte do estado. Para mais informações, acesse o site ifg.edu.br. E os casos de feminicídio assustam em Goiás. Para tentar reverter o quadro, as forças de segurança do estado apostam na patrulha Maria da Penha. A violência pode acontecer aonde a gente menos espera. Essa dona de casa vivencia na própria pele essa situação. Casada há 10 anos, ela enfrenta na casa dela um grande problema. O enteado de 27 anos, usuário de drogas, tem agredido constantemente ela e o marido. Ameaçava a gente de morte, falava que ia matar a gente. Um dia ele está com um tênis em mim. E aí a situação estava cada vez pior. Aí eu fui atrás de recursos para tirar ele daqui para nós ter uma vida mais decente. Essa dona de casa é prova de que hoje as mulheres estão mais conscientes sobre a importância de denunciar os seus agressores. Quanto se houve um aumento do número de casos? A titular da Dean, Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher de Aparecida de Goiânia, é clara. Nós não poderíamos dizer que houve um aumento, mas também não poderíamos deixar de dizer o contrário, né? que, que realmente está aumentando. O que eu acho que a gente pode colocar é que as mulheres vêm se conscientizando cada vez mais em razão de campanhas educativas, em, em razão de, de campanhas mesmo que o próprio Estado tem feito em prol dessa conscientização para que a mulher denuncie esse tipo de violência. Atualmente, em todo o estado de Goiás, funcionam 22 DEANs, unidades especializadas da Polícia Civil, que realizam ações de prevenção, proteção e investigação dos crimes de violência doméstica e violência sexual contra as mulheres. No entanto, casos de feminicídio não são tratados pelas unidades. Goiás é hoje o segundo estado pior para ser mulher no Brasil, perdendo apenas para Roraima a violência contra a mulher, ela atinge toda a família, toda a família é prejudicada com o um ato de violência. Então nós temos feito o nosso trabalho de repressão, da melhor forma possível, né? Isso, os índices mostram tanto da Polícia Militar, da Polícia Civil, que os agressores têm sido presos e a gente conta também com o apoio do Poder Judiciário e do Ministério Público para que esse agressor não seja solto, não seja liberado nas audiências de custódia, mas nós precisamos de um trabalho intenso do poder público na prevenção. Para reverter essa situação de insegurança que vivem as mulheres aqui no estado, o governo implementou há dois anos a Patrulha Maria da Penha, que presta serviço especializado no atendimento e acompanhamento da situação de mulheres vítimas de violência doméstica e de seus agressores. Em Aparecida de Goiânia, esse trabalho funciona há menos de um ano e hoje a nossa equipe pode acompanhar de perto esse atendimento. A realidade de, das mulheres que moram em Aparecida é um pouco parecida com, com a que a gente tem em Goiânia. É, é um número leva, elevado de mulheres que sofrem violência. E com a chegada da patrulha, esses números, essa busca mesmo pela delegacia, esse atendimento, ele tem se aumentado. Porque essa mulher hoje ela tem um é, conhecimento do direito que ela tem e ela tem uma segurança maior com o apoio e assistência da patrulha Maria da Penha. Agora de volta, a nossa personagem, a do início dessa matéria. A dona de casa que foi vítima de violência do enteado, ela demonstra esperança de que tudo pode mudar. Ela comemora o trabalho da patrulha Maria da Penha, que no caso dela fez toda a diferença. Agora ele está preso há praticamente três meses. E qual é a expectativa da senhora em relação a isso? E qual é o maior desejo para esse rapaz? O maior desejo é que ele saia de lá e que a gente consiga uma internação compulsória para ele, para que ele mude de vida. O meu maior desejo é ver ele uma pessoa de bem. Preste atenção agora em um recado muito importante para você: o prazo para participar do Natal Solidário da Assembleia Legislativa é até quinta-feira, dia 30. Você pode mudar o Natal de 1.300 crianças. É só dar uma passadinha no saguão interno da casa e adotar uma cartinha. Com certeza, seu presente vai fazer uma criança muito feliz. Servidores participam de cursos sobre o regimento interno da casa. Conhecimento e otimização dos trabalhos legislativos. Essa foi a proposta do curso Noções Gerais do Regimento Interno da Assembleia. Com duração de quatro dias, a atividade realizada pela Escola do Legislativo, em parceria com a Procuradoria da Casa, foi solicitada pela Polícia Legislativa, com extensão para outras sessões. A prioridade do conteúdo foi na, para os policiais legislativos. Na necessidade desses servidores do melhor assessoramento aos deputados, aqueles é, servidores que estão é, ligados aos deputados no, nas atividades de plenário. Então, é, o conteúdo foi pensado em quatro aulas. Hoje é a última aula com a doutora Ruth e aborda é, a, a nossa carta, né, o é, nosso regimento, aquilo que, que dá a noção dos nossos trabalhos aqui dentro da casa. E o aperfeiçoamento dos trabalhos é, dos servidores. Na ocasião, a procuradora da Assembleia, a doutora Ruth Petersen, abordou conceitos teóricos e práticos sobre a elaboração legislativa. Mestre em Direito, Relações Internacionais e Desenvolvimento, ela destacou que o regimento é a normativa que regulamenta os trabalhos na casa. Eu vou falar sobre as espécies normativas, quais são elas, sobre o processo legislativo. Como são elaboradas essas espécies normativas? O regimento interno está sempre sendo alterado. Então a pessoa tem que acompanhar, né? inclusive até a Constituição. Estadual é alterado, então o regimento também. A gente, então a pessoa que está lidando com o regimento interno tem que acompanhar a evolução né, das suas normas. E agora você confere a agenda da Assembleia Legislativa para esta terça-feira. Agora cedo no Saguão Interno tem a abertura da exposição de livros do escritor Divino Antônio de Souza. A Escola do Legislativo encerra o curso de Relacionamentos Interpessoais e resoluções de conflitos. Às 9 horas será realizada a palestra sobre a adoção de tecnologias sustentáveis em edificações, uma melhor qualidade de vida. No mesmo horário tem a abertura da 7 semana interna de prevenção de acidentes do trabalho e meio ambiente aqui da casa. Às 2 da tarde está prevista reunião ordinária da Comissão de Constituição, Justiça e Redação. No mesmo horário, a sessão de atividades culturais abre a exposição do artista Diego Freitas. Às três horas, os deputados se reúnem no plenário Getulino Arteaga para a sessão ordinária de hoje. Em pauta, olha só, 180 projetos de lei. Às oito da noite, tem sessão especial extraordinária em homenagem ao síndico. A proposta é do deputado Cimeison Silveira. O Bom Dia Assembleia fica por aqui. Tenha um ótimo dia e até amanhã. Uma excelente terça-feira para você. Nós voltamos amanhã. TV Assembleia: Informação com credibilidade.